Boa tarde, já boa noite a todos. É um prazer estarmos aqui mais uma vez com o webinar da Associação Brasileira de Geólogos do Petróleo. Ainda no mês de março, temos um dia especial hoje, comemorando o Dia das Mulheres, que foi no dia 8 de março, mas nós estamos aqui celebrando de duas formas, né? Teremos agora uma jovem cientista, Milene Ana Natália, fazendo uma apresentação para nós sobre magnetoestratigrafia e a sua aplicação na área de óleo e gás, principalmente na área de exploração e produção e na área de definição de biozonas, né? Marcar o tempo usando a magnetoestratigrafia. E é um momento especial que a gente faz a nossa homenagem, ela por elas, o prêmio para três pessoas maravilhosas que têm ao longo de sua carreira se dedicado e sendo assim exemplos inspiradores para múltiplas gerações, né? Para os antigos e jovens, a maioria Dolores de Carvalho, a Márcia Abraão Moura, da Universidade, e a nossa querida também Carla Lacerda, né? Então, essas serão as três homenageadas logo após a apresentação da Milena e da Ana Natália. Mas para fazer comigo tudo isso, eu teria três moderadoras. Hoje nós teremos aqui três, seis, nove mulheres, né? Nós teremos aqui bom, a Michelle está me passando aqui os novos eventos, né? No dia 13 de abril nós teremos o próximo webinar, não posso esquecer, que vai ser sobre o professor, o Dr. Leonan Guimarães, assessor especial para a questão de nuclear no Brasil, falando sobre passado, presente e futuro da energia nuclear. E, na verdade, isso aí faz parte da série da BGP, que cuida das energias, né? Nós começamos em dezembro do ano passado uma sucessão, o início de uma série de apresentações com a visão de baixo carbono para 2030, 2050, e a energia nuclear entra muito fortemente com isso. O Brasil detém a tecnologia, o Brasil tem grandes reservas de urânio. Então, o professor Leonan vai estar conosco aqui no dia 13, né? E, falando também nesse sentido, a gente vai ter o registro das mudanças climáticas nos testemunhos de gelos polares, né? Então, a gente vai estar com o Jefferson Simões, que é o diretor do SCAR, no dia 27 de 4. Então, abril, nós estaremos dedicados a esse tema desse cenário de transição energética no cenário de energia com baixo carbono. Tá bom? E tem um informe importante: a gente vai ter agora também, de 9 e 10 de maio, vai ser o GTW, a parceria da BGP com a APG, que se faz o Geoscience Technology Workshop, e vai também tratar da questão do óleo e gás nesse cenário de transição energética, né? Nós vamos ter transformação digital, como é que se insere nisso, transição energética, a questão da revitalização de campos, a questão do onshore, águas rasas e as grandes fronteiras offshore, né? Mas ao final a gente vai passar e divulgar toda a programação que já está a partir de amanhã disponível aí no site da APG. Conforme vocês estão vendo aqui, .to Brasil 2023. Em maio vai ser aqui no Rio Otton Palace. Vai ser um momento bastante especial. Logicamente, a gente está sempre fazendo essa campanha de sócios, né? Os sócios ajudam, são necessários e fundamentais para o funcionamento da associação, né? Nós estamos beirando já praticamente os 50 webinars nesses últimos 2 anos, com muita informação importante, crítica. Eventos como o BPC, o Congresso de IA e outros, né? Então, vocês aí têm contribuído fortemente. Temos os sócios corporativos, mas os sócios individuais também. E temos esse preço especial para estudantes, o um agradecimento aos nossos sócios corporativos, desejando aí que novos sócios corporativos para o ano de 23, a gente já tem algumas tratativas aí em curso. E certamente esse número está crescendo. Próximo. Bom, então, vou chamar agora rapidamente as nossas queridas moderadoras,
a nossa presidente eleita, Carla Viviane Araújo. Eu vou ler muito rapidamente, é geóloga também, mestrado, mais de 30 anos de trabalho na Petrobras, atualmente aposentada, diretora da BGP, e atualmente, desde o início de março, ela é nova presidente eleita aqui da BGP. Muito bem, Carlinha. A Obrigada. Fernanda Santos, né, também Obrigada, geóloga, Silvia. trabalha na Petrobras já há praticamente 20 anos, né, é a nova membro da diretoria, né, e está aqui pela primeira vez fazendo o seu debut. Bem-vinda aí, Fernanda. E Obrigada, começar a Silvia. especialidade é sedimentologia, estratigrafia de carbonatos, enfim. Nós vamos colocar os currículos aí no chat para vocês lerem com mais detalhes. E a Priscila Amaral, também já conhecida de vocês, geóloga pela Universidade do Pará, mestre, doutora agora em bioestratigrafia, trabalhou como secretária da BGP e está já como segunda tesoureira agora na nova diretoria, né? Priscila sempre aqui conosco. Então, são essas as palestrantes e eu vou convidar para que elas façam algumas palavras do evento agora, Carla, Priscila e Fernanda, boas-vindas ao nosso público, né? E eu pediria que fizesse então a introdução, a apresentação da Milene e da Ana Natália. Priscila? Boa noite, boa Pode. noite, bem-vindo todas e todos a esse nosso evento pela celebração do Dia Internacional da Mulher. A BGP não poderia deixar passar em branco essa data tão importante para nós todas. E temos hoje então uma palestra que será proferida por duas geólogas, posteriormente seguido de uma homenagem que faremos a três geocientistas, a três mulheres de atuação consagrada na área das geociências, na área de energia. Então, eu passo a palavra agora para a Priscila e para a Fernanda, para que elas façam então a apresentação das nossas palestrantes. Obrigada, Carlinha. Obrigada. Obrigada, Carlinha. É uma ótima oportunidade estar aqui. Muito feliz de apresentar. Vou ler o currículo rapidamente da Milene, que vai ser a nossa palestrante, né? Ela juntamente com a Ana Natália. A Milene Freitas Figueiredo, ela é graduada em geologia pela UFMT, mestre e doutora pela USP, em geociências com ênfase em geotectônica. Parte do seu doutorado foi desenvolvido na Universidade de Maryland, nos Estados Unidos, e é especialista em quimioestratigrafia e geocronologia, tendo atuado na indústria do petróleo, mais fortemente em quimioestratigrafia. Há 10 anos iniciou também a aplicação de magnetoestratigrafia para ganho de resolução estratigráfica, na correlação datação de poços de petróleo. Bem-vinda, Milene. Obrigada, pessoal. Agora, Fernandinha. Olá, pessoal. É uma honra estar estreando hoje aqui como moderadora do webinar. É meu primeiro evento participando da diretoria, então queria agradecer à Silvia e à Carla aí pela confiança e pela recepção calorosa que eu tive nesse grupo. Vou agora então agradecer a vocês pelo meu debut aí, né? Estou debutando. E você pode ler o currículo da Ana Natália? Você está com ele aqui? Eu não estou com ele aqui porque eu estou com problema na transmissão, Silvia. Eu ia Tá bom. pedir a Priscila para ler, se possível, ou a Tá bom, Carla. Dinho, Me claro. desculpem. É, a Natália Gomes Rodrigues, ela é graduada, sem problema algum, Fernanda, graduada em Geologia pela UFRN, na Universidade do Rio Grande do Norte, em 2016. Em 2018, ela ingressou na Petrobras, integrando o time do Centro de Pesquisas da companhia, e desde então ela tem se especializado em magnetoestratigrafia e assumido a coordenação de projetos de pesquisa nessa linha. Bem-vinda, Ana Natália!
Olá, boa noite a todos. Obrigada pelo convite. Bem-vinda, então, tá, Natália, bem-vinda, Milene. Obrigada. Ok, então agora eu creio que já podemos iniciar, né, Carla? E a gente dá agora espaço aí para a Milena, e ao público aí pode fazer as perguntas aí pelo chat. No final teremos alguns minutos de perguntas para depois, em seguida, chegar a celebração e o convite das homenageadas, tá bom? Aí, bem-vinda, Milena, vamos lá. Obrigada, pessoal, é uma honra para mim estar aqui com vocês, agradeço o convite imensamente, e essa palestra aqui, ela tem um significado simbólico também, né? Estamos eu e a Ana Natália aqui, para mostrar que uma área nova, né? Comecei há mais de 10 anos atrás com esse desafio, né? Que era muito grande, tudo era muito etéreo ainda. E a Ana Natália, assim que chegou na companhia, né, já recebeu então a passagem de bastão, ela está pegando isso com garra, muita gente não quis pegar porque era muito complicado, era uma coisa muito etérea, e ela, com uma boa nordestina que é, falou, pode colocar no colo que eu toco, né? Então é uma passagem de bastão de mulher para mulher, né, na indústria do petróleo, isso é muito gratificante. Então vamos lá. Eu vou apresentar um pouquinho hoje sobre o magnetismo terrestre e como que a gente pode usar isso na indústria do petróleo, né, para ganho de resolução estratigráfica, né, a tão sonhada alta resolução, né, para não ficar só no sedimento, né, na área de sedimentológica, mas para a gente ter outras ferramentas, como, por exemplo, a magnetoestratigrafia. Vou pular essa introdução aqui, porque é sobre o que a gente vai falar. Então, está aqui uma representação bem artística sobre o campo magnético terrestre, a Terra, essa bolinha aí no meio desse campo todo, né, meio ampulheta, mas não é uma ampulheta perfeita, e o Sol representado bem grande aqui do lado esquerdo, né, esse alaranjado aí, com toda a sua radiação para o sistema solar, né, e a Terra sofre com essa radiação. E como vocês podem já observar, o campo magnético do lado voltado para o Sol, ele é achatado, né, por toda essa irradiação solar, né, que é sofrido, e o lado escuro, à noite, né, ele é alongado justamente por todo esse fluxo que vem do Sol, né? Então, ou seja, é muito claro que ele tem um comportamento de escudo protetor, né, para o planeta Terra. Então, se vocês observarem aqui, né, o nosso planeta tem ainda o campo magnético terrestre, que protege toda a Terra, incluindo a sua atmosfera, né, de ser levada por esses ventos solares, o que Marte não tem mais, né? Marte perdeu seu campo magnético e, por isso, perdeu sua atmosfera, perdeu muitas coisas que esse campo magnético protegia, né? Então, a nossa Terra está ali numa simulação, onde quando se tem uma emissão de radiação mais forte, né, um vento solar, uma tempestade solar, esse campo magnético sofre um extremo achatamento, né, quase desaparece no lado voltado para o Sol e depois retorna, e fica mais iluminado perto dos polos, né, são as nossas auroras boreais, né, que sempre tem. Então, a concentração de todo esse plasma que vem, né, iônico, né, são íons que vêm do Sol, circula, então, nas correntes magnéticas, né, desse campo magnético e se concentram nos polos, formando aquelas auroras boreais magníficas, né. E a figura da direita, né, nos mostra, então, que os geocientistas sabem disso, mas não custa relembrar, né, que o eixo rotacional da Terra não coincide com o eixo magnético, né. Então, esse deslocamento aí de 460 quilômetros, mais ou menos, na atualidade, né, e ele muda com o passar do tempo, faz com que esses cinturões de radiação, né, que circulam, então, nesses anéis magnéticos, fiquem deslocados em relação ao eixo, né? Então, vocês percebam ali que esse cinturão mais interno ali, ó, vermelho, do lado direito, ele toca a superfície terrestre, né, no desenho aqui. E do outro lado ele fica mais distante, né? Então, dá para perceber que vai ter locais com diferentes comportamentos do campo magnético, né? E ali naquele pontinho que ele toca, tá a seta branca aí embaixo, né? É onde a gente tem a anomalia do Atlântico Sul, que é essa coisa lindíssima aqui, né? Olha só o campo magnético da Terra. Ele tem uma depressão bem aqui em cima da América do Sul, nessa parte mais sul, né? Pega ali Rio Grande do Sul, os países vizinhos ali, aquela região.
E é uma zona de campo magnético muito fraco, né? Então, a irradiação solar é mais forte aí. Isso tem consequências, né? E tem motivos, né? Então, o campo magnético, ao longo da história geológica, ele vai se modificando. Quem quiser olhar, depois tem esse link aí embaixo, né? Esse link, depois eu não sei se vai poder compartilhar aí, mas enfim, a BGP vai ter essa apresentação e pode compartilhar com quem precisar. Tem uma modelagem desse campo modificando ao longo do tempo. Então, essa anomalia ela tem se intensificado, ou seja, ficado cada vez mais fraco o sinal ali. Então, para ter uma noção, alguns fatos assim, que a gente viveu e não sabe que viveu, né? Não sabe o que foi a causa. Então, o primeiro quadrinho de cima é o campo magnético em condições normais. Tem a radiação solar, né, do dia a dia. Está ali ela representada, achatando o nosso campo magnético, as auroras boreais bem iluminadas ali nos polos, né? É esse o nosso dia a dia. Mas existem momentos em que a gente sofre, a gente está na frente, né, no caminho de uma ejeção de massa coronal, por exemplo, do Sol, né? Quando isso acontece, essas ejeções, a gente está no caminho dessa ejeção, acontece então o achatamento, né, do campo magnético terrestre. E claro, a massa coronal é uma grande quantidade de plasma iônico, né? Então, imagina a quantidade de energia que vem com isso e entra nessas correntes magnéticas, né? E percolam o planeta, né? Da superfície pelo interior, com essa carga elétrica, vamos dizer assim, né? Então, para vocês terem uma noção, em 1989, passou, né? Não passou tanto tempo assim. Houve um apagão quase mundial, né? As redes elétricas desligaram, pelo menos do pessoal que estava durante o dia, né? Quem estava voltado para o sol, né? Houve um apagão, então, das redes elétricas. Essa foi a pior ejeção de massa coronal vivenciada na era espacial. Então, muitos satélites sofreram, foram desligados, sofreram avarias, parar de desligar, alguns retornaram, outros não, né? Então foi a pior que nós vivenciamos até então, e nem foi das piores da história, né? Em 2012, que também, logo ali, né, já tinha celular, já tinha muita coisa rodando, né? Muitos satélites já em órbita, né? Então satélites de comunicação sofreram também com uma ejeção de massa coronal, né? A rede elétrica teve algumas panes, os GPS, a gente perdeu os GPS, a gente teve um dia sem celular, sem rádio, sem TV a cabo, né? Eu me lembro desse dia, meu celular passou o dia inteiro sem, parecia que o sinal vinha, mas não vinha, ninguém não conseguia ligar, não conseguia receber ligação, uma coisa maluca, assim, eu enxergava a antena do celular, mas o celular não funcionava, né? Então, foi a perda do satélite nesse dia, muitos ficaram avariados durante aí o evento, e depois retornaram ao funcionamento. As TVs a cabo, algumas TVs colocavam um motivo, eu não lembro mais como estava escrito, mas era alguma coisa assim, fora do ar por motivos astronômicos, ou por motivo, tinha uma mensagem assim. E no caso mais extremo, que esse último aí de baixo, vocês vejam, né, que o campo magnético quase desaparece do lado diurno ali, que é uma ejeção de massa coronal extrema, né, com muita potência, capaz de distorcer o campo magnético de uma maneira severa. Nós tivemos um evento assim em 1859, no evento Carrington. Se vocês procurarem na internet, vocês vão encontrar. Durante esse evento, as linhas de telégrafo pegaram fogo, né? As linhas de telégrafo simplesmente queimaram, pegaram fogo, né? Correu uma energia tão alta ali que queimaram, né? Elas se queimaram, né? Queimaram os postes todos. E foi possível ver auroras boreais magníficas em Cuba, né? Então, as auroras boreais aconteceram bem próximas do Equador e até os polos, né? Então, foi uma coisa fantástica, um espetáculo, mas por conta desse evento que estava acontecendo. Bem, seres vivos, a gente sabe, muitos se orientam com o magnetismo terrestre. Essa aqui é uma bactériazinha muito especial, chamada o conjunto, né? O grupo dessas bactérias chamada magnetotáticas, que elas possuem alguns cristalzinhos de domínio simples, ou seja, são cristalzinhos perfeitos do ponto de vista magnético, né, com alto magnetismo, chamados magnetossomos. Elas se orientam com base nesses cristalzinhos que ela tem internamente. E quando elas morrem, isso fica preservado no sedimento, esses cristalzinhos, e a gente consegue identificar, né?
Além de... Ah, eu tô com uma criancinha aqui em casa, gente. Então, além de pássaros, tartarugas, etc., outros animais também se orientam, né? Eu acho que muitos não sabem, mas os cachorros, quando ficam dando voltas antes de fazer suas necessidades, eles estão como a bússola procurando o perfeito alinhamento magnético. Tem um trabalho científico sobre isso, aliás, já alguns trabalhos, mostrando que os cachorros se orientam para o norte. E se vocês fizerem experiência com os cachorrinhos de vocês, no meio-dia, quando está, né, esse maior achatamento, as linhas magnéticas elas dão umas distorcidas, então eles ficam um pouquinho mais perdidos, eles não se orientam perfeitamente, né, nos outros horários, sim. E humanos também se locomovem, por que não, né? Nós temos aí o maglev lá no Japão, né, um exemplo de trem-bala aí que usa o magnetismo para andar mais rápido, né? Tem também alguns estudos dizendo que tem uma posição ideal, né, uma orientação ideal para se dormir. Tem um estudo recente, eu acabei não colocando aqui porque eu perdi, eu abri, li ele, não sei onde eu coloquei. Mas ele faz um estudo com seres humanos mostrando que existe uma direção preferencial de sono que facilita o seu sono, o seu metabolismo, a sua recuperação. Né? É bem interessante a influência do campo magnético sobre a Terra como um todo, inclusive a biosfera. Né? Bom, mas vamos ao que interessa. Vamos começar a partir aqui para a geologia. Né? Na modelagem do campo magnético, vocês vejam que apesar de a gente fazer aquele símbolo de como ele fosse, como se fosse um ímã perfeito, ele não é um ímã perfeito. Né? Ele é uma espécie de dínamo. Né? No todo, ele funciona como um ímã bipolar. Né? Tem dois polos ali. Dipolar. Mas quando a gente tenta modelar, na verdade, existe um enredamento, como se fosse uma bobina, né, no centro da Terra, então, gerando tudo isso. Existem várias hipóteses, né, sobre o que causa isso, depois eu vou falar da principal. Mas tem os momentos de reversão do campo magnético. O campo magnético não é estável ao longo do tempo geológico inteiro, muito pelo contrário, ele tem momentos de reversão, né? Ele se inverte e retorna para o normal com uma frequência irregular, né? Não tem um padrão muito bem definido. E esse momento da reversão seria algo como o quadrinho que está aí abaixo, né? Um momento um pouco caótico das linhas magnéticas, que resultaria... A resultante de ser como se a gente ficasse sem campo magnético momentaneamente. Então... Eu espero que a gente nunca receba uma ejeção de massa coronal neste momento, né? Porque vamos estar bastante vulneráveis. A convecção, então, do núcleo terrestre é que é a hipótese mais aceita para o motivo, para o gerador, para a causa, né? Do nosso campo magnético. Então, como é que esse campo magnético surge de acordo com essa hipótese, né? O desenho que vocês estão vendo aí, circular, é, na verdade, o núcleo externo com o núcleo interno dentro dele, tá? Então, a teoria, que é a hipótese, né, versa que o decaimento radioativo que ocorre no núcleo externo gera calor, mas esse calor não é uniforme, ele é pontual, de acordo com as reações que estão acontecendo dentro, então, desse núcleo externo. Isso vai fazer com que se gere uma interface do núcleo externo com o manto e do núcleo externo com o núcleo interno de pontos quentes e frios. E essa interface de pontos quentes e frios nas duas superfícies vão gerar convecções, né? E essas convecções associadas à rotação da Terra vão desenhar um movimento espiralado que gera, então, aquele efeito bobina. Tá, é basicamente isso, essa é a mais aceita hoje em dia, né? Existem outras. E, bom, como é que isso, então, fica registrado nas rochas, né? Esse aqui é o mais conhecido de todos, né? Quando eu tenho, então, um basalto, uma rocha ígnea qualquer, esse magma resfria e os minerais magnéticos se formam, né? Se cristalizam ali dentro e adquirem o magnetismo com a mesma orientação do magnetismo do campo terrestre no momento da cristalização. Então, essa é a chamada termorremanescente. Então, assim que se resfria abaixo da temperatura de Kiri, o magnetismo, então, fica setado, né? Fica ali fixo, né? Congelado
nesses minerais magnéticos. Então, é só ir lá e medir que a gente vai ver a polaridade magnética, né, em 3D, de como era o campo magnético na época, inclusive a intensidade do campo também. Tem uma outra que é a químio remanescente, que é a precipitação desses minerais, sobreaquecimento de magnetita, por exemplo, né, que é o que está aí nessa imagem, preservando, então, essa orientação do campo magnético. Tá? Então, rochas de precipitação química também guardam a assinatura, vamos dizer assim, né, a assinatura do campo magnético no momento de formação. E uma que é a que talvez mais nos interesse, né, que são, então, os sedimentos. Esses sedimentos bastante finos, eu estou falando aqui de fração argila, pode ser que chegue num silt, mas já com, né, com alguma cautela, mas sedimentos bastante finos que se depositam, podem se orientar ao longo dessa floculação, mas a principal orientação acontece na zona em que os físicos chamam de zona gel. Essa zona gel nada mais é do que sedimento ainda hidratado, né, inconsolidado, com bastante água presente, então ele é mole o suficiente para que essas partículas se orientem, então, com o campo magnético terrestre, né, então todas vão se orientar, porque aqui o campo magnético vai ser mais forte que a gravidade, enquanto que as partículas grandes, um seixo, uma areia, né, aí a gravidade se sobrepõe em termos de forças aí ao campo magnético, e aí não consegue rotacionar esse grão, né? Mas as partículas finas, sim. E aí a gente vai usar, então, esse sedimento, seja o ígneo, seja o químico, ou seja o sedimento siliciclástico, para estudar o campo magnético do passado e, assim, compor uma evolução, né, desse campo, como esse campo estava variando ao longo do tempo, averiguar os padrões e correlacionar seções, né, a ideia é essa. Então, existe uma padronização internacional, né, que é o consenso, então, entre todos os geofísicos que estudam isso, foi padronizar que sempre que eu tiver um campo magnético semelhante ao atual, que é esse normal que vocês estão vendo aí, no meu código zebrado, é um código zebrado aqui, né, como se fosse um código de barras, ele fica preto, tá? Pinta de preto quando ele for semelhante ao atual. E quando ele for reverso, pinta-se de branco, né? Então, essa é um código aí para as reversões, né? Para polaridade, ou seja, para análise vetorial do campo magnético. Vocês podem ver no quadro da esquerda que isso vem evoluindo, então, desde 1963, quando fizeram a primeira, até os dias atuais, a gente descobriu muitas novas reversões, né? Muitas novas sequências de campo normal e reverso. Né? Isso se dá, claro, por cada vez mais dados, cada vez mais técnicas analíticas sensíveis, que são capazes, por exemplo, de analisar um carbonato, que antes não era possível, só dava para analisar uma rocha ígnea, que tem um magnetismo bem forte, uma suscetibilidade alta, né? E agora a gente consegue analisar sedimentos com muito baixa suscetibilidade, como um carbonato que parece purinho, mas quando se analisa ele tem um magnetismo ali. Né? E na figura da direita, né, tá a coluna de tempo geológica está deitada, está na horizontal, então o mais antigo está lá embaixo, né, começa lá no Berriasiano, da direita para a esquerda, no, né, e vem até o Maastrichtiano aqui na parte mais superior à esquerda. Então, vocês vejam que o código de barras está aí, branco e preto, branco e preto. Desde o Aptiano, se vocês encontrar o Aptiano aí, ó, de baixo para cima na segunda figurinha, né? No Aptiano, Early Aptiano ali, tem o M0. M0 é o nome dessa reversão, né? E chama de R porque é uma reversão, M0R. É a última reversão antes do período calmo do Cretáceo, né? Esse período calmo, então, vem do Aptiano até o Santoniano. Então, é um tempo enorme, né, com um campo magnético estável, semelhante ao atual. Tem sido encontrado pequenas reversões rápidas no meio do caminho, mas a gente só consegue encontrá-las quando se faz um estudo de ultra alta resolução na seção, bem amostrado, senão acaba pulando, né? Dificilmente pega elas. E aí vocês podem me perguntar, poxa, mas é o intervalo que mais interessa para o petróleo, é o Cretáceo, e está esse negócio super homogêneo aí, não muda nada, né? Como é que isso vai servir para a estratigrafia? Bom, uma que as poucas reversões que tem
no caso da M0R, são pontos de amarração internacional, né? Encontrou ela em um período calmo enorme acima, só pode ser ela mesmo, ela tem uma idade, ela marca a base Dobsonian, a base dela é a base Dobsonian, então você tem um ponto de amarração internacional, por exemplo, num pré-sal, que é uma seção local, numa bacia terrestre, que tem pouquíssimos fósseis ou nada, então ela acaba servindo como ponto de amarração, porque como vocês viram, o campo magnético terrestre é global e independente de ambiente deposicional. Essa é que é a grande vantagem aqui desse método. Para além disso, essa curva nervosinha que vocês estão vendo acima, né, que passa aí ao longo do tempo, ela é bem nervosinha, essa é a paleointensidade do campo, porque o campo ele tem a sua característica tridimensional vetorial, que é onde está o polo, né, como ela também tem a sua intensidade, né, o quão intenso ou fraco é esse campo, como a gente viu naquela figurinha lá do começo, né, que o campo tem partes mais fracas, mais fortes. Então, o campo, quando ele se intensifica, fica mais forte ou mais fraco, ele acontece isso no globo como um todo. Onde é muito fraquinho, fica menos fraco, fica um pouquinho mais forte. Onde é muito forte, fica muito mais forte, né? Então, tem uma relação aí bem direta, que serve para o globo inteiro, independente da intensidade no local, né? Então, se eu comparar curvas de diferentes seções, elas vão ter intensidade um pouquinho distinta, mas o padrão vai covariar, né? Onde, quando aumentou aqui, aumentou acolá também. Então, isso em mais alta resolução, né? Aqui a gente pode começar a usar mais alta resolução. Então, aqui é um exemplo de estudo que foi feito na literatura para o recente, o quaternário aí, né? A gente está vendo, a gente está falando de 50 mil anos aí, né? Nem 100 mil anos. Então, ele analisou uma seção, identificou essa variação. Se vocês olharem a figura da esquerda, tem três colunas. A primeira coluna é a inclinação magnética. Então, é se o campo magnético está entrando ou está saindo do sedimento. Qual é o ângulo? Gente, se ele está paralelo ao sedimento, é zero, né? E aí, se ele está saindo ou está entrando, aí negativo ou positivo, né? E a declinação magnética, que é o da bússola, né? Norte, sul, leste, oeste, né? Que varia em 360 graus, né? Que é o da extrema direita. E no meio está exatamente a paleointensidade. Então, vejam que na inclinação magnética foi possível encontrar algumas reversões que são abaixo de zero ali, né? Tem duas reversões ali nos últimos 50 mil anos ali, né? Tem uma reversão mais longa e uma bem rapidinha. E na paleointensidade, a gente tem uma variação bem nervosinha, né? E aí ele analisou outras áreas no mundo, outros mares, outros oceanos, outras seções, que aí a figura da direita, né? Então, o que está circulado com o quadrinho vermelho é a mesma que está ali na figura da esquerda, e as demais são outros lugares ao redor do mundo. E aí, nesses outros lugares, o que ele encontrou foi que, de fato, essa paleointensidade se repete, né? Com maior ou menor intensidade, mas ela covaria, então, portanto, serve para correlação temporal em alta resolução, altíssima resolução, né? Pode ver cada linhazinha ali, ó, tem linhazinha de 5 mil anos, né? No intervalo ali, intervalo entre uma linha e outra. Então, tem um potencial enorme essa ferramenta, né, para a gente analisar. Vamos à questão pragmática da história, né? Como é que eu faço isso? Bom, primeiro, a gente, para análise vetorial, que é a análise do polo, né? Se é normal ou reverso, a gente precisa de amostra orientada, no mínimo topo e base, né? Pelo menos a amostra que tenha topo e base. Nisso vão servir bem os testemunhos. No caso de amostras laterais, depois eu vou dizer no próximo slide, tem um desafiozinho, né? E na anisotropia de suscetibilidade magnética também, para ver como é que esses grãos estão se orientando na rocha, né? A quantidade de grãos que se orientam para um lado, a quantidade que se orienta para o outro. E também precisa da amostra orientada. Se tiver topo e base e a declinação, maravilhoso, né? Se não tiver, pelo menos topo e base. E o restante que está em branquinho aí nesse slide, são amostras que não precisam de orientação, pode ser até pó, né? Pó de rocha, tá? Para fazer as análises. Os desafios, então, né? A gente precisa de faces adequadas, como vocês viram, faces químicas, ígneas, ou de decantação, tá? Aqueles retrabalhados, grossos, não servem, ok? Para esse tipo de estudo, pelos motivos que eu já expliquei.
No caso das amostras laterais, a gente tem um desafio extra, né? As nossas ferramentas de amostragem, que está ali ó, do lado esquerdo, aqui é uma ferramenta desenhando um poço e a ferramenta de amostragem, né? De amostra lateral ali dentro do poço, eles ainda não conseguem garantir o topo e base dessa amostra lateral, porque quando está girando, ela escapa, a amostra gira, e na hora de trazer para dentro, nem sempre uma ferramentazinha que faça um arranhãozinho vai arranhar o topo certo, né? Ela pode já estar rotacionada. Então, é de fato difícil ter esse topo e base. Mas a gente pode burlar isso com a própria magnetostratigrafia, com a própria análise do paleomagnetismo, que é guardar em sonda, lá na sonda, quando essa amostrinha ela cai dentro do poço, ela cai sempre do mesmo jeito, né? O lado formação para baixo, o lado poço para cima. Então, quando abre a ferramenta, tá aí essa bancada com a ferramenta aberta, né? Dá para se reconhecer quem é o lado poço e quem é o lado formação. Então, ir lá, anotar quem é qual lado, manter essa anotação até o laboratório, né? E depois a gente usa a mão de um perfil de imagem, por exemplo, né? E vai lá no perfil de imagem e reconhece os azimutes. Então, em posse do azimute, na própria análise magnetoestratigráfica, né, do paleomagnetismo, eu consigo identificar como é o campo atual ali dentro. E aí eu coloco a posição dela no topo e base, né? Mas isso tem que ser um estudo feito já desde a sonda, né? Agora eu vou passar a palavra para minha colega, para a Natália, que vai, então, mostrar exemplos para vocês de aplicação, né, do que a gente já andou fazendo aí na Petrobras e com os nossos parceiros aí, as universidades, tá? E me despeço aqui. Obrigada, Milene. Dando continuidade, eu vou falar para vocês sobre o que a gente chama de magnetoestratigrafia integrada, porque quando a gente individualiza as magnetozonas em perfil de poço, o que a gente está fazendo ali é simplesmente um empilhamento de magnetozonas, de interpretações de polaridade. O que vai começar a dar significado temporal a essas magnetozonas são as chamadas calibrações temporais que vão compor a magnetoestratigrafia integrada. Então, a bioestratigrafia ela é utilizada como um elemento de cronologia de primeira ordem. Dentro desse arcabouço bioestratigráfico, entra magneto com o empilhamento das alternâncias de reversão. A cicloestratigrafia, ela vem em complemento com um elemento refinador para gerar um modelo de idade cada vez mais robusto. E associado a isso, também a gente pode colocar as curvas de quimioestratigrafia, que elas podem ter um valor de amarrador temporal, assim como a bioestratigrafia, mas também elas podem ter outro valor, que é ajudar a identificar eventos importantes como os eventos anóxicos. Pode passar, Milena. Nessa ilustração que eu trouxe para vocês, eu vou retomar um conceito que a Milene falou, que é sobre a universalidade do sinal magnético. O sinal magnético ele é registrado por todas as rochas ao longo do globo terrestre. Ele não depende de nenhuma condição física, química, biológica, nem de bacia, nada isso. Só precisa o campo magnético estar atuante naquele momento de formação da rocha, seja um resfriamento, no caso de uma rocha ígnea, seja numa deposição, no caso de uma rocha sedimentar. Então, essa qualidade do sinal, essa condição dele poder ser gravado ao longo do globo inteiro, faz com que a gente saia correlacionando seções mundo afora. Nessa ilustração, vocês vejam que os poços numerados de 1 a 7, eles têm ali um arcabouço geral dado por bioestratigrafia, por essas biozonas fictícias, e esses limites são ligados por essas linhas pontilhadas, mas percebam que o refinamento dentro desses arcabouços ele é dado pelo empilhamento das magnetozonas. Após esse empilhamento de magnetozonas, com combinação do arcabouço bioestratigráfico, a gente vai para a GPTS, que é a Escala Internacional de Polaridade Magnética. E ao se fazer essa correlação com as GPTS, nós podemos localizar as seções no tempo dentro dos andares internacionais na escala de tempo geológico. Pode passar, André. Mais um exemplo aqui para vocês, nesse caso, uma calibração com base em bioestratigrafia, onde o empilhamento das polaridades
em combinação com a bioestratigrafia, também levou a uma caracterização da seção, uma caracterização cronoestratigráfica. É, também é bom levar em consideração que, por exemplo, sessões onde você tenha derrames intercalados, você também pode usar as datações radiométricas, e caso isso, você consiga fazer isso, é um elemento a mais para você fazer essas calibrações, e isso acaba sendo até um ótimo componente para poder se aumentar ainda mais a robustez dos modelos de idade. Pode passar, Miguel. É, uma das vantagens também de se fazer a magnetoestratigrafia é que quando a gente rebate as seções onde a gente está trabalhando para a coluna internacional, a gente começa a fazer um pareamento entre as magnetozonas identificadas e os crons de polaridade da escala internacional, e isso nos permite calcular taxas de sedimentação, que podem ser por trecho, ou seja, correlacionando ali polaridade e apolaridade, e você pode também pegar todas essas taxas de sedimentação por trecho e fazer uma média para suas seções. Pode passar? É, dentro dos estudos que a Petrobras tem desenvolvido, numa iniciativa pioneira com o encabeçamento da gerência de cronoestratigrafia, foi feito um furo na Itália, no PLG, seção Poggio-Leguane. Esse furo, ele possui uma bioestratigrafia extremamente controlada e que tem capacidade de correlação com outras seções muito conhecidas na escala de tempo internacional, como a Gorgia Acerbara, a Timon Core. Pode passar, Milene. E, com isso, buscou-se fazer uma seção de referência, uma calibração, mais precisamente para o intervalo aptiano-albiano. A princípio, começou-se fazendo a magnetoestratigrafia desse furo, depois os dados de magnetismo feito através daquelas análises que a Milene mostrou. Esses dados serviram de elementos proxies para serem usados em cicloestratigrafia, também foram feitos adquiridos dados de quimioestratigrafia, tanto para isótopos de carbono como de oxigênio. Pode passar, Milene. E através do uso desses dados como proxy e também a amarração com arcabouço magnetoestratigráfico, isso permitiu uma análise cicloestratigráfica em alta resolução, o que levou a um cálculo da idade para aquela reversão da base do aptiano, a M0R, em 120,2 milhões de anos. E isso também levou a um cálculo mais preciso para a duração do evento Celle. E também trouxe uma nova discussão sobre a duração do aptiano. Pode passar, Belinda. Agora, os nossos novos passos é transportar a ideia do furo PLG para cá, para o Brasil. E dentro dessa iniciativa, a gente tem trabalhado em Sergipe e Alagoas para poder começar a fazer essas calibrações com base no sinal magnético, para o mesmo intervalo de idade. Pode passar? Aqui, o posicionamento desse furo que a gente está trabalhando hoje em Sergipe e Alagoas, para vocês verem. Percebam que, apesar de serem dois furos que refletem condições em essência diferentes, mas pela questão da universalidade do sinal paleomagnético, a gente consegue correlacionar eles. Pode passar, menina. Então, com isso, a gente consegue elencar um conjunto de vantagens e até desvantagens no uso da técnica de magnetoestratigrafia. Eu não diria desvantagens, eu diria limitações, porque isso é normal e inerente a qualquer técnica. Em termos de vantagem, as análises magnetoestratigráficas, elas são análises não destrutivas, onde a gente usa plugs orientados. Esses plugs, depois das análises, podem ser usados para outros tipos de análise, não traz nenhum prejuízo dessa natureza. Se para a determinação das polaridades a gente precisa orientar as amostras, em compensação para se fazer paleointensidade, não é necessário ter as amostras orientadas. Como eu já
ressaltei aqui, o sinal paleomagnético é algo de abrangência local, então a gente consegue sair correlacionando seções mundo afora. Também pode-se utilizar tanto rochas sedimentares como ígneas, podem estar nas mesmas seções ou não, isso não é um fator limitante. E uma das coisas que também nos dá muito ganho a magnetoestratigrafia é essa chance de poder fazer um maior refinamento e melhores correlações em alta resolução. Pode passar? Em termos de desvantagem, vem essa questão da orientação das amostras. Hoje a gente tem, em termos, como é que eu posso dizer, consolidado na comunidade paleomagnética que o uso das amostras de testemunho, como por exemplo é feito no IODP, é o mais assertivo para poder ter esse controle de orientação, mas a gente tem tentado trabalhar para ver se achar alguma alternativa para tentar se utilizar as amostras laterais. A gente sabe que não é fácil, mas a gente é movido a desafios e a gente vai tentar e ver o que a gente consegue tirar de informação nisso. Outra coisa também é preciso ter um controle sedimentológico de onde está se amostrando, porque litologias muito grossas, retrabalhadas, elas podem ter ali uma certa dificuldade de guardar o sinal paleomagnético, então é preciso ter um cuidado com o que está se amostrando. E outra coisa também, como existe essa variação muito grande no padrão de reversões dentro da curva global, como a Milene mostrou para vocês, então a gente não pode querer fazer um empilhamento das polaridades magnéticas, das magnetozonas, e simplesmente transportá-las para a escala internacional sem haver o uso dos calibradores. Então, sempre que a gente vai trabalhar numa sessão, a gente precisa ter esse cuidado para sempre estar buscando um calibrador, seja quimioestratigráfico, bioestratigráfico, geocronológico, porque senão a gente pode acabar cometendo erros. Outra coisa também que acaba limitando um pouco a magnetoestratigrafia é que ela é uma técnica que precisa de uma amostragem muito densa, porque como a organização do sinal paleomagnético, principalmente nas rochas sedimentares, ocorre de uma maneira, digamos assim, dentro de um conceito de alinhamento estatístico de grãos, alinhamento estatístico de grãos, então a gente precisa ao máximo amostrar as seções para poder fazer com que o sinal seja discriminado de maneira mais assertiva. Como é que eu posso encerrar e dizer para vocês? A magnetoestratigrafia é uma ferramenta que, a princípio, ela não parece fácil, como a Milene falou. Muita gente, às vezes, olha e fala, nossa, não vou pegar isso aqui. É etéreo, não é fácil, mas ao mesmo tempo, quando ela bem aplicada, quando bem feita, feita de forma paciente, obedecendo todos os limites que ela impõe, ela traz resultados incríveis, ganhos incríveis nos estudos das seções. E assim, o Brasil, as nossas bacias aqui no Brasil, são um mistério do ponto de vista magnetoestratigráfico. Então, ao mesmo tempo que é desafiador estudar essa técnica, é muito recompensador os resultados, ver os resultados, porque são coisas incríveis que a gente começa a ver. Então, é um desafio em tanto, mas é uma nova fronteira, é muito compensador. E eu agradeço muito a vocês pelo espaço, pela oportunidade de estar trazendo um pouquinho da técnica para vocês. Óbvio que o assunto não se encerra por aqui, são muitas discussões, muita coisa para se esmiuçar, mas pelo menos é um início para a gente levar a técnica para mais pessoas, para o pessoal começar a pensar em magnetoestratigrafia. Então, muito obrigada pelo espaço. Bom, com a palavra as moderadoras aí. Ok. Ok, obrigada. Palavras moderadoras aí. Obrigada, Milene. Obrigada, okay, Natália. Obrigada. Eu acho que. Obrigada, Milene.
Excelente palestra, gostaria de agradecer a Milene e a Natália. Muito bom, muito interessante. Tá. Exatamente. Milene e a Natália, brilhante a palestra. Ok, perdão, é didática. E eu queria ver o seguinte, com as minhas moderadoras queridas, se elas têm alguma pergunta específica, algum comentário. E depois eu tenho algumas. Eu tenho. Vamos lá. Eu também tenho uma. Não pode fazer difícil ao vivo, hein, gente? A Silvia sempre lembra desse ponto importantíssimo, e acho que hoje a gente acabou esquecendo que Milene foi premiada por esse trabalho, Silvia. Eu acho que valeria a pena esse comentário. Sim, é. A ANP, gente, exatamente, a gente não falou, ela não colocou no currículo. A ANP, ela faz uma premiação a todos os projetos, né, que fazem parte lá da obrigação, né, com o P&D e inovação. E esse ano, no final do ano, teve uma eleição em 5 prêmios, e um deles foi o prêmio da Milene, da equipe, na área de magnetoestratigrafia, né? Ela fez uma apresentação mais sintética aqui hoje, mas foi a ideia de algumas aplicações já, né? Então, parabéns à Milene e toda a equipe lá, que esse aí é um movimento já de algum tempo, né, Milene? Já, e Silvia foi uma das entusiastas, né? Porque a gente, quando começa um negócio muito novo, não entendi, não vai para frente. Mas verdade, o corpo gerencial que pegou e deu um empurrãozinho, a Silvia era uma delas, né? Deu um empurrão bom. Quando eu estava lá na bioestratigrafia, eu falei, poxa, gente, esse negócio aí está precisando desse negócio aqui, porque essa biozona aqui não está definindo as idades, vamos pegar o magneto, né? Começou ainda com a BPA, né? A Ana Natália citou o nome da Gerência Cronoestratigrafia, mas isso é um nome novo, né? A turma das antigas aí leia-se BPA, né? Que era a bioestratigrafia, começou lá. Eu achava, sabe, que seria mais simples, né? Então, eu achei que a gente fosse conseguir logo fazer aquelas correlações lá com as nossas biozonas e a gente ter uma idade absoluta mais precisa, né? Mas eu acho que já avançou, né? Você identificou algumas coisas interessantes. Mas Silvia, olha, o nosso limitador, sabe o que é? Laboratório. A gente só tem um na América do Sul inteira. Não dá conta. É. Né? A gente fica amarrado nisso, precisa ampliar essa infraestrutura aí. Mas eu creio que, já tendo algumas daquilo que você me apresentou lá sobre alguns desses níveis amarrados, eu acho que já foi um grande avanço, porque são níveis importantes, né? Então, ele já é uma resposta muito boa, né? Ok? Deixa eu passar para vocês aí. Temos perguntas da plateia. Eu posso ler uma delas. Por favor, porque você sabe, eu estou sem o meu... Eu não estou em condições de ver as perguntas, então eu preciso que vocês... Entendo perfeitamente. Vejam perfeitamente para mim. Então, Luciano Chagas perguntou: os pisos oceânicos têm taxas de espalhamento diferentes com subducções e abducções. Tem, portanto, faciologia, fisiografia e espaços de acomodações sedimentares diferentes. Pergunta: como se resolve isso? Por isso, obrigada, né, pela pergunta. É por isso, Luciano, que a gente precisa lançar mão dos amarradores temporais, bioestratigrafia. Por exemplo, um exemplo clássico disso são os trabalhos da IODP. Sempre que se faz um furo na IODP, acompanhado da magnetoestratigrafia, são feitas as análises bioestratigráficas, por exemplo, e um conjunto enorme de outras análises. Eu vou me ater aqui às bioestratigráficas porque, digamos assim, elas são os calibradores temporais, os calibradores de primeira ordem. Então, o que faz a gente ter certeza de ir casando essas reversões e ter a certeza de que a gente está falando dos mesmos intervalos de tempo são as calibrações temporais em primeira ordem, tradicionalmente dadas pela bioestratigrafia. Aproveitando... Quando é sedimentar, né? Só um adendo, né? Porque aí quando é do espalhamento de crosta oceânica, aí é geocronologia, né?
O que a Ana está dizendo aí é que você precisa ter uma noção de onde você está no tempo para não correlacionar o preto com o preto errado, né? Então, uma vez que você tem uma noção, você consegue reconhecer uma sequência, né? Os pontos de amarração temporais, né? Vamos dizer assim. É, um adendo para deixar claro, isso que eu respondi agora é em termos de acumulação de sedimentos no fundo oceânico. Se a gente estiver falando sobre aquele famoso padrão zebrado do fundo oceânico, que serviu de base para a teoria da tectônica de placas, e enfim, ali já é uma abordagem um pouquinho diferente. Tem a questão das datações, como a Milene falou, os próprios levantamentos com magnetômetro rebocado no mar, que vai fazendo esse levantamento de sinal e permitindo essas correlações. Então, ali já é outra abordagem. Perfeito. Então, sobre padrões de calibração, tem uma pergunta que eu acho que é pertinente ainda. José Arthur Oliveira Santos pergunta se as calibrações são feitas a partir dos proxies brutos ou aplicam algum tipo de filtragem no sinal original antes de interpretá-las. Quando ele fala calibração, ele está levando em consideração ao posicionamento no tempo das sessões? Me desculpa, José, mas ficou... Porque, assim, ele fala filtragem do sinal. Eu acho que ele quer saber se tem algum processamento, né, Ana? Se você usa o dado tal qual é medido na rocha ou se você faz um processamento disso. Talvez o que ele esteja falando se refere à interpretação das polaridades. Eu vou me ater a isso, José, me desculpa se eu não estiver respondendo o que você perguntou, mas... Para a gente pegar aquele sinal paleomagnético que vai dar a oportunidade da gente interpretar as polaridades, a gente colhe as amostras orientadas, leva para laboratório, submete elas a uma técnica chamada desmagnetização, que tanto pode ser por um viés, por uma técnica chamada campos alternados ou térmico, existem essas duas técnicas. Então, a gente desmagnetiza essas amostras, faz uma leitura da resposta das amostras a essa desmagnetização e discretiza um vetor ali desse sinal e interpreta a polaridade que ele carrega. Tenho uma pergunta. Primeiro, parabéns para a Milene e para a Ana Natália, excelente palestra, super didática. Vocês colocaram aí como uma fronteira, né, e que a gente precisa da bioestratigrafia aí para poder calibrar. É importantíssimo esse trabalho, porque aí vai nos ajudar, né, no posicionamento geocronológico, bioestratigráfico, da idade mesmo, né, das nossas sessões. Eu vi que a Ana Natália comentou que tem um furo, né, que foi feito a experiência. Tem alguma outra pesquisa que vocês achem interessante ou alguma área, de repente as universidades também se interessam por isso e começam também a investir nisso? Qual o potencial do Brasil nesse sentido? Enorme. A resposta é essa, sumarizando, né? Para vocês terem uma ideia, a Europa tem N trabalhos, né, de magnetoestratigrafia. Não estou falando de paleomagnetismo, de reconstrução de continentes, que isso a gente tem bastante aqui no Brasil, né? O paleomagnetismo aqui começou assim. Eu estou falando de magnetoestratigrafia mesmo, né? Lá na Europa tem vários e vários e vários, e nos Estados Unidos também. Aqui no Brasil a gente não tem nenhum. O primeiro é esse de Sergipe Alagoas, que foi mostrado, né? A gente fez uma sessão de referência, que ganhou o prêmio, etc. Foi a sessão de referência que a gente teve que furar lá na Europa, lá na Itália, porque ela é bem calibradinha, ela tem tudo ali, né? Ela tem bio, ela tem um monte de bio, né? Porque é a sessão pelágica do PETS. Então, ela é super calibrada, tem quimioestratigrafia, tem tudo, né? E aí, o que fez foi analisar de 2 em 2 centímetros, ou seja, sessão contínua, 100 metros, pega todo optiano, todo albiano, ultra alta resolução, vimos tudo que tinha para ver, aí agora a gente tem um padrão internacional, né? Ou seja, constituímos uma curva de referência para comparar agora com o que a gente tem aqui. Então agora precisa de massa de dados, e aí o primeiro está sendo Sergipe, e olha que coisa bacana, falando do potencial. Sergipe, Alagoas, ali, a sessão que a gente iniciou, tem um sinal magnético tão maravilhoso,
que nenhuma sessão no mundo mostrou até hoje. O sinal é tão limpo e tão lindo, né? Que o pessoal está olhando e falando, mas como, cara, bate tudo, isso aqui é fantástico, né? Ou seja, é um material muito bom para se trabalhar. Então, eu acho que as nossas bacias têm um potencial fenomenal. É só agora os grupos começarem a se multiplicar e quererem estudar, que a gente vai colocar o Brasil para explicar até os eventos anóxicos, viu? Porque acho que a gente começar a analisar tudo isso, a gente vai entender que a abertura do Atlântico influenciou em tudo lá para cima e deve ter uma correlação muito profunda aí para ser descoberta. E a Magneto tem esse potencial de fazer o ajuste fino, né? Evento a evento, né? Extrato a extrato. Perfeito. Muito, muito bom. Ah, interessante, só um comentário final. No último webinar, nós tivemos a palestra sobre o Albiano Apiciano, e a gente fica buscando a correlação e chegamos à conclusão nesse webinar que, na verdade, nós teríamos que ser o padrão e os outros estarem se identificando com nós, com os nossos dados, né? E, enfim, aí mais alguma coisa, quem sabe a Magneto também. Agora, nesse intervalo que você falou de ser de Alagoas, ele pega que intervalo de tempo? Tá mais ou menos nesse mesmo intervalo, o Cretáceo inferior ali, né? Tá pegando Apiciano, Albiano, porque a ideia é a gente comparar com a curva de referência que a gente já fez, né? Ah, entendi. Então, a ideia é agora checar isso que a gente fez aí na Itália, aqui no Brasil. Então, ele está sendo analisado em ultra alta resolução também, né? Um estudo bem parecido. E a gente almeja encontrar o mesmo intervalo, né? Então, agora vai ter essa comparação. Tá bom, em breve deve sair, viu, Silvia? Acho que deve sair para o final do ano, já deve sair um artiguinho aí já. Está bem avançado lá. Ah, legal. A sua pergunta é se os intervalos superiores, onde a gente tem as acumulações mais novas, se você tem alguma informação também sobre a magneto. Não tem estudo sendo conduzido muito lá em cima, não. Tá? Tá bom. Carece de gente. Os mestrandos e os doutorandos dos professores aí, né, que estão tocando as pesquisas. Então, tá aberto. A gente tem o Brasil inteiro e todas as idades aí para trabalhar ainda. Tá bom. Carlinha? Eu acho que temos mais uma pergunta. Temos mais uma pergunta, né, Priscila? E aí, sim, acho que você tem mais uma pergunta. Sim, a Milene e a Ana Natália comentaram sobre uma limitação da técnica do método, né, com relação à amostragem, principalmente no que se refere às amostras laterais, né? Eu entendo que a heterogeneidade da rocha, da amostra lateral, ela pode influenciar, sim, né, nos dados de suscetibilidade ou nos dados propriamente da magneto. Qual seria a outra limitação que vocês enxergam? E essa minha pergunta é seguida também de uma sugestão e uma dúvida, né? Já existe uma obrigatoriedade dessa marcação para magnetoestratigrafia quando se faz a aquisição de amostras pela NP? Existe alguma sugestão de que isso seja algo obrigatório para até mesmo para futuros estudos, né? Já que o nosso país tem tanto potencial. Se vocês pudessem comentar um pouquinho a respeito. Vai lá, Ana. Então, Priscila, muito obrigada pela pergunta. Essa semana eu estava discutindo sobre isso. No meu ponto de vista, como pessoa que trabalha com a técnica e tem um olhar sobre ela, em termos geológicos, é a limitação, uma limitação que eu acho um pouco complicada e que normal o que a gente faz é a questão de rocha, se é uma rocha muito retrabalhada, se é uma rocha muito retrabalhada, uma face muito grossa, não há o que fazer em relação a isso. Sobre a outra questão, eu estava até falando hoje que como essa, digamos assim, a magnetoestratigrafia ainda não é uma cultura enraizada em termos analíticos, não ainda enraizou de vez, ainda está chegando, está se mostrando e tudo mais, então a gente ainda está passando por um processo de fazer as pessoas entenderem a técnica, de compreenderem o porquê dessa amostragem tão densa, do porquê que ela é tão importante, então a gente está nesse ponto de virada, sabe? E é por isso que um webinar como esse de hoje, para nós, tem uma importância gigantesca, além do significado
dele para nós mulheres, ainda essa questão de a gente poder estar falando aqui dessa necessidade de se poder, de se tentar conhecer um pouco mais a técnica e olhar, atentar para essas questões de amostragem e tudo mais, porque elas ainda não são comuns, não fazem parte da rotina. Uhum. Perfeito. Carlinha, eu acho que nós podemos, né? Como eu disse, eu não estou vendo. Podemos. Encerrar podemos. A palestra e a gente passar para a segunda fase. Mas agradecer podemos. A Milene, Ana Natália, por conta desse... Abriu aqui mentes e aí mostrando resultados. E eu acho que tem pontos muito mais importantes que vocês vão estar podendo mostrar mais à frente, mas que mostra uma técnica, meninas abnegadas aí com a ciência para isso, né? Então, é um prazer ter tido vocês duas aqui nesse evento das mulheres, duas jovens cientistas aí alavancando novos métodos para melhorar a nossa indústria, né? Carlinha, algum comentário? Também, sim, eu gostaria de dizer que a BGP está de portas abertas para novas descobertas nessa área. A BGP está aqui de portas abertas para ouvir tudo que houver de novo nessa área, e vocês serão sempre muito, muito bem-vindas. Okay. Agradeço imensamente aí vocês, mulheres maravilhosas aqui da Geociências, né, por esse convite. E é isso, gente. Espero ter contribuído aí, né? Iniciado um novo caminho, né, Ana? Queria agradecer também a nossa querida Priscila. E a Michelle vai me dizer se a gente pode chamar as homenageadas e deixar todas nós na tela. Infelizmente, não, Silvia. Nós estamos com uma limitação de espaço. Infelizmente, nós vamos ter que... Vamos ter que fazer cortes. Vai conseguir? É, porque a gente teve uma... Consegui desconectar aqui uma... A gente conseguiu desconectar uma outra conexão aqui que estava em duplicidade. Eu acredito que a gente consiga colocar todas na tela, tá? Se vocês... Só eu queria... Ah, eu já estou com as homenageadas aqui. Excelente. Eu ia pedir... Dia das Mulheres, que a gente está fazendo essa homenagem, e você é uma das eficientes mulheres aqui da VGP, eu queria que você aparecesse, mesmo que seja por um instante, para a gente fazer esse reconhecimento também. Cadê a Michelle? Aí, a Michelle. Obrigada, Michelle, aí, para quem conhece, essa é a nossa gerente, né, de administrativa. Estou um pouquinho resfriada hoje, obrigada aí, desculpa. Sem Michelle, nada acontece, né, Michelle? Mas agradeço, é um prazer aqui compartilhar desse time seleto aqui de mulheres tão... E, Michelle, tem uma foto nossa de você também. Tá bom. Vamos lá. Isso aí. Então tá, meninas, mas eu acho que eu consigo colocar todas na tela, tá? E eu já estou com as homenageadas aqui nos bastidores, vocês podem seguir aí o roteiro da... Muito obrigada. Muito obrigada, Michelle. Eu vou chamar, eu vou ter a honra de chamar uma a uma as homenageadas, eu vou ler o currículo delas, e a nossa presidente Carla vai ler a placa para cada uma, né? A placa em homenagem a cada uma delas. Eu vou começar chamando a nossa querida Maria Dolores de Carvalho, geóloga formada em 72 pela Universidade de Brasília, com mestrado pela UFRJ e de especialização no Brasil e no exterior. Eu queria dizer que a Dolores foi também uma pioneira para tentar fazer com que mulheres entrassem na Petrobras, né? Então, ela é a grande batalhadora. Nós tivemos 3 mulheres na década de 70 e, depois disso, passaram-se quase décadas. A Dolores fez um trabalho formidável lá de luta para participar e entrar na Petrobras como os homens estavam. Trabalhou na Petrobras na área de dois, na área de laboratório,
se aposentou após 30 anos de trabalho, foi uma das grandes, e é ainda uma grande especialista em rochas carbonáticas, ministrou cursos para inúmeros grupos dentro do mercado, se aposentou, se vinculou em seguida à KFB, depois foi para a OGX e depois em alta nos últimos dias, atualmente atua aí, palestrando, dando informações, distribuindo conhecimento em inúmeros eventos como consultor. Foi coordenador de trabalhos, reservatório capital, desde o século de ano recente, assumindo cargos de programas, e autora de inúmeras publicações no Brasil e no exterior. Então, Dolores, olha, para nós é uma honra poder homenageá-la, reconhecer tantos anos de dedicação às rochas carbonáticas, palicórdia carbonáticas, fala as Dolores de Carvalho. Então, Dolores, receba a nossa homenagem de todo o coração. E agora a Carlinha vai fazer, vai ler a placa. É, Dolores. A BGP honrosamente concede a você o prêmio Ela por Elas, a Maria Dolores de Carvalho, pela inspiração a novos e antigos profissionais, por sua dedicação e conhecimento das rochas carbonáticas e significativa contribuição à exploração e produção de petróleo das bacias brasileiras. Rio de Janeiro, 30 de março de 2023. Parabéns. Boas palavras. Silvio, tá um barulho bastante, várias pessoas falando ao mesmo tempo. Mas eu tô, nós estamos te ouvindo bem, pode falar. Tá, ok. Silvio. Alô? Você pode falar, Dolores. Nós estamos te ouvindo. Você está em tela e nós estamos te ouvindo. Você okay. pode falar. Ok, obrigada, Carla. Obrigada, Silvia. Ok, obrigada, Carla. Obrigada, Carla. Obrigada, Silvia. Obrigada, as maravilhosas moderadoras. Dolores, por gentileza, se você estiver com o YouTube aberto também, ele deve estar dando um retorno na sua fala. Ele vai pedir para você retirar o som. É sempre uma honra poder homenagear... Ouvi-la. É sempre uma honra poder homenagear uma geocientista que desde a década de 70 vem abrindo tantas portas para outros geocientistas que seguiram esse caminho. Muito obrigada, Dolores. Dozinha, se você quiser falar mais adiante, você fala. Eu vou dar uma continuidade e você tem espaço aberto aqui quando tiver tudo conectado, tá bom? Ok, Silvia, obrigada. Bom, agora, para mim é um prazer enorme falar da nossa segunda homenageada, a Márcia Abraão Moura, uma pessoa que eu não tive muita convivência, mas que nas poucas vezes em que eu tive o prazer de estar junto com ela, ela sempre foi um destaque e sempre foi uma inspiração para todas. Né? Ela é reitora da Universidade de Brasília desde novembro de 2016, sendo a primeira mulher a ocupar o cargo na instituição. Foi reeleita em primeiro turno e nomeada para um novo mandato de 20 a 24. Possui graduação, mestrado e doutorado em geologia pela UNB, um período sanduíche na Université d'Orléans e BRGM na França. Fez estágio pós-doutoral no King's University, no Canadá. Geociências da UNB desde 1995 e professora titular desde 2019. Poxa, muito bacana. Uma coisa muito boa é que ela foi geofísica da Petrobras de 87 a 98. Ela pesquisa granitos e mineralizações associadas, foi diretora do Instituto de Geociências, decana do ensino de graduação entre abril de 2008 e dezembro de 2011. Como decana, coordenou a expansão da universidade para além do plano piloto,
com a criação do campus de Gama e Ceilândia e ampliação de vagas no campus de Planaltina. Em sua gestão na reitoria, tem trabalhado ativamente pelos direitos humanos, tendo incentivado o desenvolvimento e aprovação de uma política de direitos humanos, a criação da Câmara de Direitos Humanos da UNB e a Secretaria de Direitos Humanos. Tem dedicado esforços relevantes para a melhoria da infraestrutura da UNB, tendo recuperado obras abandonadas, requalificado espaços e construído novos prédios nos quatro campi. Os indicadores acadêmicos têm tido importantes avanços, com destaque para a melhoria nos programas de pós-graduação. Entre outros prêmios, recebeu do Senado Federal, em 2019, o prêmio Berta Lutz por suas contribuições para as causas das mulheres. Então, Márcia, olha, é impressionante a satisfação, você não calcula a satisfação de ter uma geóloga que esteja aí, né, e fazendo um papel maravilhoso que você tem feito. Nos eventos que a gente tem participado da Sociedade Brasileira de Geologia, você é uma pessoa marcante e que faz a total diferença, incentivando outros profissionais pelo seu exemplo e pelo que você tem feito dentro da própria universidade, né? Então, para nós é uma satisfação. E a Carla, nossa presidente, vai ler e falar algumas palavras também. Márcia. A Márcia é uma inspiração, né? É uma verdadeira inspiração. Então, a BGP honrosamente concede o prêmio Ela por Elas a Márcia Abraão Moura por sua significativa contribuição às geociências e ao desenvolvimento científico no Brasil, inspirando e impulsionando novas mulheres na ciência. Rio de Janeiro, 30 de março de 2023. Parabéns, Márcia. Muito bom, Márcia, que bom vê-la. Uma geóloga assumindo tantos papéis importantes. Você está com o microfone fechado, Márcia. Pode falar, Márcia. Tá, me escutam? Agora sim. Bom, eu estou emocionado. Alô? É uma enorme satisfação. Estou emocionada, eu não imaginaria, viu, Silvia e todas as colegas, Carla, que eu pudesse receber esse prêmio. Oh. Ainda mais sendo uma ex-geofísica, né? Eu assisti um pouco da palestra, estou muito fora da área, eu trabalho com mineralizações em granitos, e na gestão a gente acaba não tendo tempo de conhecer mais, nem muito a nossa área, muito mais outras áreas, né? Então, eu agradeço muito, queria dizer que estou muito honrada. Eu fiz curso com a Dolores sobre carbonatos, ela não vai se lembrar, na UNB. Um forte abraço, muito obrigada, viu? Vocês são incríveis e eu fico feliz de poder contribuir para que as mulheres tenham mais espaço na sociedade. Contem comigo sempre. E parabéns pelo trabalho que você tem feito aí, realmente valorizar as pessoas. E é fantástico. Que bom termos uma geóloga, uma mulher na reitoria da UNB. Parabéns. Obrigada, querida. Você também é um grande exemplo para todas nós. Um abraço. E agora eu vou fazer... Tenho muito feliz aqui de homenagear Carla Lacerda. Ela foi formada em Oceanografia Química, ingressou na ExxonMobil no setor de geoquímica, após um estágio no SEMPS, Petrobras, onde eu tive o prazer de conhecer aquela jovem profissional, muito competente, em que nós, na Petrobras, queríamos muito que ela viesse trabalhar na Petrobras, mas foi justamente aquele período que não se contratava ninguém. E você vê que ela teve aí uma brilhante carreira, quer seja onde for, né? E foi na ExxonMobil, né? Com 35 anos de carreira na ExxonMobil, começou na área técnica, depois para posições na área comercial, e nos últimos 20 anos de carreira como gerente de projetos, e chegou a presidente da ExxonMobil no Brasil, né? Trabalhou em projetos em Angola, Gabão, Golfo do México, Noruega, Indonésia e América do Sul. Ela é ativa em advocacy, representando a indústria, foi chair da ABEP, que é a Associação Brasileira de Exploração e Produção do IBP,
e também parte da Comissão de Diversidade do IBP, aliás, uma das fundadoras também da Comissão de Diversidade do IBP. Aposentou-se em 21, hoje é vice-presidente da Brasil Texas Câmara de Comércio e associado ao Programa de Energia e Sustentabilidade do Instituto das Américas, Universidade da Califórnia, em San Diego. Né? Eu queria dizer que a Carla Lacerda, uma brasileira, foi para fora, se despontou aí numa empresa tão dura, assim, difícil como a ExxonMobil, e ela sempre foi uma face, né? Uma face doce, firme e competente da ExxonMobil aqui no Brasil. Né? Então, Carla, você é uma inspiração para muitas, né, que veem em você essa capacidade de liderar e também manter, né, a doçura sendo firme. Né? Então, Carla, é um prazer poder fazer essa homenagem a você. E eu vou chamar a Carlinha para fazer a leitura da placa. É, a BGP honrosamente homenageia, concedendo o prêmio Ela por Elas, a Carla Lacerda, pela inspiração de liderança na indústria de óleo e gás, bem como sua contribuição ao conhecimento dos sistemas petrolíferos das bacias brasileiras e seu posicionamento de incentivo e apoio às mulheres na nossa indústria. Rio de Janeiro, 30 de março de 2023. Parabéns, Carla. Poxa, gente, muito obrigada. Olha, é uma honra estar aqui, é uma honra compartilhar também esse prêmio com outras aqui, pessoas também que, assim como todas nós, estamos aqui batalhando na indústria. Esse reconhecimento realmente é de grande importância para mim, realmente eu estou muito, muito feliz. E nesse mês que estamos comemorando o Dia Internacional da Mulher, também é um mês em que nós podemos até conversar com os nossos pares dentro das nossas indústrias, dentro das organizações com quem nós trabalhamos ou fazendo trabalho voluntário, realmente de manter nessa jornada trabalhar para manter esses vieses e alguns vieses inconscientes, eliminá-los, para a gente continuar aí, né, dando oportunidades para as novas pessoas, os jovens que estão entrando agora e já fazem parte desse time aí maravilhoso. E são os jovens que vão nos ajudar com essas soluções que precisamos para a transição energética que está aí pela frente. Muito obrigada, gente. Realmente, olha, é uma emoção. Muito obrigada. Obrigada, Carla. Olha, e eu queria falar para vocês três, assim, que quando a gente escolhe na seleção, né, a gente não escolhe só por isso, mas escolhe todo o coração, que é uma alegria poder reconhecer as pessoas, né? E essa chance que a BGP nos dá de poder reconhecer pessoas que fazem tanto e já fizeram tanto, dá uma alegria, a gente faz com gosto, né? Então, Carla, Dolores e Márcia, assim, eu acho que nós não poderíamos ter três pessoas mais maravilhosas para serem homenageadas, tá? Parabéns a vocês. E eu queria uma foto, que eu não consigo tirar, mas a Michelle, Super Michelle, consegue. Uma foto. E aí, eu deixo aqui. As mulheres inspiradoras. Isso aí. Parabéns a vocês. Poxa, uma carreira maravilhosa. Eu gostaria de encerrar dizendo que... Vai, Carlinha, pode falar. São mulheres que inspiram, que nos inspiram, que abriram portas e construíram pontes. Então, abriram portas para que outras mulheres pudessem passar, construíram pontes com esse mesmo objetivo. Obrigada a todas vocês. Tá, Carla, Silvia. Pode falar. Eu, na hora, eu estava com o YouTube e a câmera ligada, estava ouvindo dois sons. E eu não cheguei a fazer meu agradecimento às pessoas, agradecimento
a você, Silvia, e as meninas maravilhosas, geólogas, a Priscila, a Carlinha, a Fefê, que está aí, né? Consegui ver a Fefê muito bem, muito tempo, saudade, Fefê, as meninas que deram a palestra. Também estou. E como homenageada, não poderia deixar de fazer os meus agradecimentos. Prometo não me exceder muito, como no Oscar, com a lista interminável de nomes. Desculpa, mas eu tenho que agradecer algumas pessoas. Primeiro, gostaria de agradecer o apoio da minha família, em especial o meu querido Telmo, em memória, minha filha Júlia, presente, assistindo a homenagem, a minha neta Maria Clara e Mariana, né, meus irmãos e meus queridos sobrinhos, né? Que me deram todo esse suporte e carinho durante esses quase 50 anos de atividade. Né? Sem eles, as minhas realizações não seriam possíveis, com certeza. Aos queridos amigos, que são muitos, pelos incentivos e o aconchego. Aos meus queridos professores, que me ensinaram a ser uma boa profissional. Aos colegas, pelo ensinamento e convivência amigável. Agradeço também a BGP, na figura da sua diretoria, pela lembrança e reconhecimento por me dedicar com responsabilidade e amor à geologia do petróleo. Gostaria também de parabenizar as duas queridas geólogas, a doutora Márcia, um prazer, Márcia, revê-la, e a doutora Carla, prazer também, Carla, revê-la, homenageadas também nesse evento. Muito obrigada, estou muito, muito feliz com a homenagem. Obrigada a todos e um grande beijo. Obrigada. Então, eu acho que nós podemos agora encerrar aqui o nosso evento. Estou feliz de vê-las, muito feliz de ter ouvido uma palestra muito gostosa, ouvir Carla, Dolores, Márcia, Carla Lacerda, muito queridas, e vocês aqui da diretoria, né? Então, só posso dizer para vocês, muito obrigada, que vocês estão inspirando, como continuam inspirando novas mulheres e novos profissionais, né? Vamos encerrar por aqui, Carla. Encerra. Vamos encerrar. Uma boa noite a todos e muito obrigada. Um abraço a todos. Boa noite, gente. Tchau, gente. Tchau. Isso. Vocês vão receber, vão receber a plaquinha oficial, viu? Sim. Ótimo. Em casa. Porque por enquanto é online, mas vocês vão ver ela fisicamente. Ok. Um abraço. Obrigada, Silvia. Um abraço a todos. Tchau, até logo, gente. Obrigada. Tchau, Carlinha. Tchau.